esse evento está maravilhoso, acho que é uma experiência única para a maioria das pessoas aqui. Poder jogar também com a galera que no mercado a gente está disputando, mas aqui pô, o clima está super legal. Queria dar um parabéns aí para toda a equipe de LED, esse evento maravilhoso aqui na Allianz Arena, superando todas as expectativas, um super suporte, uma super estrutura, uma galera gente boa, está todo mundo aí se divertindo. O primeiro agradecer aqui a The LED, em nome da Eletromídia. Eu acho que só reforça aí o quão incrível a The LED é e poder proporcionar isso para as empresas e para os colaboradores das empresas de Eurofome. Então, parabéns, The LED! Experiência espetacular o convite para jogar aqui no Allianz Parque. Eu nasci aqui nesse bairro. Já joguei no Morumbi, já joguei no Pacaembu. Agora eu vou jogar no Allianz. Muito obrigado pela oportunidade. Achei que meu time foi guerreiro, a gente fez uma marcação muito efetiva. Valeu, RZK Digital. A Nel também fez uma bela partida. Obrigado, Pavão, por ter vindo e aceitado esse desafio com a gente. Jogo duro, tá bem animado, o time tá forte, tá consistente. A gente vai levar a Copa. É difícil que a gente tá acostumado a jogar um campo tão grande, por mais que a gente corra, nunca chega. Mas é divertido demais. Queria primeiro agradecer a The LED aí por esse evento muito bacana. Sucesso pra The LED aí e que vença o melhor. Respiramos, o sol tá forte. Segundo tempo a gente vai pra cima, vamos golear. Passa a bola em mim que eu faço. Valeu, é o capitão.